Bom, olá a todos, sejam bem-vindos. Gente, hoje convido-vos a fazer um treino de pernas e glúteos que vai ser feito por repetições. E antes de começar, podes preparar uma carga, claro, é opcional. Podes fazer o treino só com o peso do teu corpo. Promete que vais fazer o treino junto comigo até o final. Prometes? Então vamos começar. Então vamos lá. Prontos? Começando com o aquecimento. Com uma leve corrida durante 30 segundos. Bora! Ótimo. Agora vamos fazer estrelinhas, que é este exercício aqui. Bora, em 3, 2, 1, junto comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Continua. 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Maravilha! Solta a perna, isso mesmo. Agora, afasta as pernas, agacha, repara, estou a fazer a força com os cotovelos nos joelhos, fazendo uma abertura, tá bem? Aqui ativamos um pouco a virilha e também aquecemos bem o nosso glúteo para poder fazer exercícios com mais facilidade, com mais amplitude. Podes fazer esse pequeno movimento para um lado e para o outro. Isso mesmo. Ótimo. Mais uns quantos movimentos, assim. Se não conseguires ir tão abaixo, não há problema, desde que eu não quero que tu levantes o tornozelo, tens de ter o pé bem firme no chão, tá bem? Podes ficar assim em cima, mas o pé firme no chão, sim? Com o tempo vais conseguir sentar e ficar mais em baixo, sim? Portanto, é fazer. Agora, fica aqui. Repara, o glúteo subiu, as mãos continuam no chão e vamos descer e subir. Descer, aquecemos bem o posterior, 10 repetições, bora. 1, 2, 3, 4, podes segurar com as mãos nos pés, 5, 6, 7, 8, 9, e 10. Ótimo. Agora vamos posicionar para o primeiro exercício. Vai ser nem mais nem menos do que agachamento, o básico que funciona sempre. Com os pés mais ou menos no largura dos ombros, costas direitinhas, peito para frente. As mãos vão ficar aqui em frente do peito. Mantém a postura reta. Repara. Então vá. Em 3, 2, 1. Começa. Agacha. Sobe junto comigo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8, continua. 9, 10, ao meu ritmo, tá bem? 11, vou fazer devagarinho. 12, 13, 14, 15, 16, 17, vou virar. 18, 19, 20, continua. 21, 22, continua. 23, 24, 25, 26, continua. 27, 28, 29, 30, faltam 20, bora! 31, 32, 33, 34, 35, junto comigo, bora! 36, 37, 38, controla. 39, 40, já está a aquecer, não está? 41, 42, 43, continua. 44, 45, faltam 5. 46, 47, 48, 49 e última, 50, maravilha, solta as pernas, aqui ativamos bastante os quadríceps, principalmente, solta a perna e agora, para quem estiver a usar o peso, pode já preparar aqui o peso, a carga em frente. Podes fazer só com o peso do teu corpo na mesma, tá bem? Pés mais juntinhos. Pronta? Vamos lá continuar. Com a carga, em 3, 2, 1, agacha, sobe, agacha, sobe, agacha, sobe. Agacha, sobe, agacha, sobe, junto comigo, agacha, sobe, agacha, sobe, agacha, sobe, agora são 10, 11, 12, continua, 13, 14, 15, continua guerreira, 16, 17, 18, boa, 19, 20, agacha, sobe, 21, agacha, sobe, 22, continua, agacha, sobe, 23, 24, 25, continua, 26, 27, deixa arder, 28, 29, mais uma, 30, faz uma pausa, 1, 2, 3, 4, 5, continua, agacha, sobe, 31, 32, 33, continua, 34, 35, 36, bora, junto comigo, 37, 38, 39, 40, últimas 10, 1, 2, continua, 3, deixa arder, 4, 5, deixa arder, 6, 7, faltam 3, 8, 9,
E 10. Larga o peso. Maravilha. Solta a perna. Respira. Orgulha-te. Muito bem. Agora, vamos aproveitar este pump, esse inchaço muscular, essa ativação. Vamos agachar e ficar aqui alguns segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aguenta, guerreira. 8, 9, 10. Só mais um pouquinho. 11, 12, 13, 14, 15. Sobe. Solta a perna. Muito bom. Muito bom. Outra vez. Agacha. Costas direitas. E aguenta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Sobe. E agora vamos passar para o nosso segundo exercício, pés mais afastados. Vamos fazer algumas repetições só com o peso do corpo e depois fazemos com a carga. Bora lá, em 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, movimento controlado, 5, 6, 7, mantém as costas direitas, 8, 9, 10, 11, ao meio ritmo, tá bem? 12, 13, 14, 15, aqui trabalhamos muito o posterior e o glúteo, 16, 17, 18, boa, 19 e 20, maravilha. Quem estiver a usar a carga, pega a carga e vamos continuar. Em 3, 2, 1, para baixo, para cima, 1, 2, boa, 3, 4, 5, 6, ótimo, 7, 8, 9, 10, sentes o glúteo posterior? 11, 12, continua, 13, ao meio ritmo, 14, 15, boa, 16, 17, 18, 19, 20, está a arder, não está? Continua. 21, 22, 23, 24, continua. 25, 26, o glúteo está a arder. 27, 28, continua, guerreira, 29 e 30, maravilha, larga a carga, já fizemos 50 repetições, vamos dar uma aliviada e fazer a elevação pélvica, tá bem? Pronta? Bora lá, com a carga, tá bem? Prepara os pezinhos mais próximos dos glúteos. Força nos calcanhares e sobe, fica aqui, 10, 1, sobe,
aguenta em cima, desce, sobe, aguenta, contrai o glúteo, desce, sobe, contrai, aguenta, desce, 4, sobe, contrai, desce, 5, que dor boa, não é? Sobe, aguenta, desce, 6, 7, faz o meu ritmo, tá bem? 8, 9, 10, boa, continua, 11, 12, deixa arder, 13, 14, 15, aperta em cima, 10, 16, 17, sobe, aguenta, 10, 18, sobe, 10, 19, sobe, 10, 20, continua, 21, aprecia esta dor, 22, 23, continua, 24, 25, continua, 26, 27, boa, 28, 29, boa guerreira, 30, podemos fazer aqui uma pausa de elevação pélvica, subimos e sem descanso vamos voltar a fazer o stiff, os pés mais afastados, bora lá, prometeste que vais fazer comigo junto, né? Então vai, é para sofrer mesmo, bora, para baixo, para cima, 1, 2, devagarinho, controla, 3, aprecia esta dor, 4, 5, boa, 6, está a doer, é bom sinal, não pares, 7, 8, 9, deixa doer, 10, 11, continua, 12, 13, 14, continua, 15, 16, 17, tá quase, 18, são mais duas, 19, só mais uma e 20, maravilha, vamos já para baixo para também aliviar um pouco do lombar, sobe, aguenta, 10, bora guerreira, sobe, 10, sobe, 10, controla, sobe, 10, 4, 5, 6, 7, aprecia esta dor, bora, 8, contrai em cima, 10, 9, 10, 11, continua, sobe, 10, 12, continua, 13, 14, 15, 16, continua, 17, 18, 19, mais uma e 20, mais 10, bora, 1, 2, deixa arder, 3, 4, aprecia, 5, só faltam 5, bora, 6, 7, 8, só faltam 2, não pares, 9, mais uma, e fica aqui em cima um pouquinho, 1, 2, 3, 4, 5, 10, meu Deus, já está a arder, não está?
É para doer mesmo, bora. Voltamos a fazer o setivo outra vez. Não te esqueças, os pés mais afastados, está bem? Vou ficar de lado. E bora, junto comigo, vai. Um, movimento controlado. Dois, continua a guerreira. Três, quatro, não pares. Cinco, seis, sete, tranca a cara e não pares, continua o treino, viste? Sete, oito, nove, dez, bora, onze, doze, treze, não pares, quatorze, 15, continua, 16, 17, deixa arder, 18, faltam duas, 19 e 20, meu Deus, meu glúteo está a doer tanto, o teu também, não está? Espero que esteja a doer, bora, continua, deita. Vamos apreciar esta dor boa, que é bom sinal. Aproveitar o tempo, bora lá. E sobe. Dez. Sobe. Dez. Sobe. Dez. Sobe. Contrai. Dez. Sobe. Dez. Sobe. Dez. Bora, sobe. Dez. Sobe, 10, muito bem menina, boa, sobe, 10, linda guerreira, continua, sobe, 10, sobe, 10, sobe, 10, sobe, 10, muito bem, sobe, 10, aprecia esta dor, sobe, 10, sobe, 10, bora, junto comigo, sobe, 10, sobe, 10, sobe, 10, mais 5, bora, sobe, contrai em cima, aguenta aqui um pouquinho, 10, sobe, aguenta, 10, sobe, 10, sobe, 10, e última, sobe, aguenta, 10. Maravilha. Quanto já fizemos? Fizemos 50, mais. Vamos fazer mais 20 repetições de stiff, tá bem? Este é o último circuito. Prometo, vá. Último circuito desta sequência. Bora lá. Costas direitinhas. E em 3, 2, 1, junto comigo. Para baixo, para cima. Para baixo, para cima, isso mesmo. Três, quatro, muito bem. Cinco, continua. Seis, sete, deixa doer. Oito, nove, dez. Boa, guerreira. Continua. 11, 12, 13, 14, 15. Continua. 16, 17. Não desistas. 18, só faltam duas. 19. E 20, meu Deus, esta combinação é muito boa mesmo, aqui só sinto uma ativação do glúteo, muito bom mesmo, bora lá, já já, é a última, tá bem? Bora,
Em 3, 2, 1, sobe. Aguenta aqui e desce. Sobe junto comigo. Maravilha, desce, sobe. 10, sobe guerreira. 10, boa, sobe. 10, sobe. 10, sobe. 10, sobe. 10, muito bom, continua, sobe. 10, sobe. 10, sobe. 10, sobe e aguenta aqui em cima agora. 1, 2, 3, 4, 5, 10. Boa, sobe. 10, vamos fazer mais 10 e já está. 2, 3, continua. Já vamos descansar, tá bem? 4, 5, maravilha. 6, está quase. Tranca a cara e acaba. 7. 8, 9, muito bom. E última, 10. Pode aqui abraçar os joelhos. Vamos dar uma aliviada. Meu Deus, é bom, não é? Solta as pernas. E se precisares, podes beber aguinha. Vamos descansar uns 30 segundos no máximo, tá bem? Estás a gostar? Sim, é bom sinal. Se está a doer, é bom sinal. Desde que esteja a doer o músculo, tá bem? Sentires um desconforto nos joelhos e não na musculatura em si, por favor, para o treino. Vamos continuar? Bora lá então. Vamos passar para o próximo exercício, que vai ser o seguinte. Vamos fazer agachamento ao fundo, duas repetições e troca. Duas repetições e troca, tá bem? Vamos começar só com o peso do corpo e a seguir fazemos com a carga, tá? Bora lá. As mãozinhas na frente, preferência, as costas direitinhas e começa com a perna esquerda, vai para trás, bora. 1, 2, sobe, troca. 1, 2, sobe, troca. 1, 2, troca. 1, 2, troca. 1, 2, troca. Vou ficar de lado. 1, 2, troca. 1, 2, repara as costas direitas, o passo também é mais largo para ativar mais o glúteo, troca. 1, 2, troca, junto comigo, bora. 1, 2, troca. 1, 2, troca, maravilha. 1, 2, cuidado com o joelho para não bater no chão e não lesionar, tá bem? Troca. 1, 2, troca. 1, 2, troca. Continua. Junto comigo. 1, 2, troca. Aqui trabalhamos muito glúteo posterior e também os quadríceps. Interior da coxa também. É um exercício muito, muito bom. É um dos meus favoritos. Continua. 1, 2, troca. 1, 2, sobe e troca. 1, 2, troca. Está a arder, não está? 1, 2, troca. Vamos apanhar esta dor e aproveitar este movimento do músculo a arder e continuar a fazer mais algumas repetições. Bora lá. 1, 2, troca. 1, 2, troca. Aqui que está o desafio, é continuar. Saídas da zona do conforto.
Bora. Um, dois, troca. Continua. Um, dois, troca. Tranca a cara e faz. Tu prometeste. Lembras da promessa do início do vídeo? Bora. Um, dois, troca. E um, dois, troca. Um, dois, troca. Vamos soltar a perna. Muito bom. Muito bom mesmo. Vamos já fazer com a carga. Aproveitar o tempo. Bora lá. Estás pronta? Bora, guerreira. Vai. Começamos com a perna esquerda. 3, 2, 1. 1, 2, sobe e troca. 1, 2, troca. 1, 2, troca. 1, 2, troca. Maravilha. 1, 2, troca. 1, 2, troca. 1, 2. Muito bom, guerreira. Continua. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Tranca a cara e faz o que tem que ser feito. Bora. No final vai valer a pena. Continua. Estar a fazer com carga e sentes muita dificuldade, pode fazer sem carga, não há problema, tá bem? Bora. Importante é continuares, não pares. Bora. Um, dois, troca. Um, dois, troca. Um, dois, troca. Meu Deus, está doendo tanto. Um, dois, sobe e troca. Um, dois, troca. Um, dois, troca. Podes me chamar nomes, mas não pares o treino, viste? Continua. Um, dois, troca. Bora, guerreira. Bora lá. Um, dois, troca. Um, dois, troca. E última repetição. Um, dois, e para um pouquinho. Solta a perna. Pode agora ir para baixo. Vamos dar uma aliviada aqui também no lombar. Fica nesta posição. Coloca a testa no chão. Isso mesmo. Vai para frente. Vai para trás outra vez. Ótimo. Aliviamos um pouquinho, não foi? Bora. Sem muito descanso, vamos continuar. O tempo é precioso. Bora lá. Pronta? Estás mesmo? Eu sei que estás pronta. Bora lá. Respira fundo. Concentra. Tranca a cara. E faz o que tem que ser feito. Bora lá. Um, dois, troca. Bora lá. Um, dois, troca. Bora, guerreira. Um, dois, troca. Maravilhosa. Bora. Um, dois, troca. Um, dois, troca. Um, dois, troca. Bora. Um, dois, troca. Um, dois, continua, bora lá. Um, dois, um, dois. Não pares, Luís, tu consegues. Bora. Um, dois, um, dois. Não desistas, Luís. Um, dois, troca. Um, dois, continua. Um, dois, não pares. Um, dois, maravilhosa. Um, dois,
Um, dois, continua. Um, dois, troca. Um, dois, muito bom, não pares. Um, dois, um e dois. Vamos esperar aqui. Soltar a perna. Descanso uns 20 segundos e vamos já passar para o próximo. Bem, vamos lá passar para a última combinação de dois exercícios e acabou o treino. Bora lá. Vamos já usar a carga, se tiveres a usar. E vamos fazer agora o agachamento sumo. Os pés afastados, as costas direitinhas. Vamos sentar na cadeira invisível e subimos, tá bem? Bora lá. E junto comigo, em 3, 2, 1, agacha, sobe, agacha, sobe, agacha. Sobe, muito bom. Agacha, sobe, agacha, sobe. Já são 5, não é? 6, vou virar. 7, 8, 9, 10, 11. 12, continua. 3, 14, 15. Aqui uma grande ativação dos glúteos. 16, 17, 18, 19 e 20. Vamos. Já para o chão. Deitamos e fazemos o seguinte movimento, este aqui, repara, as minhas pernas estão dobradas e vou levantar as pernas contraindo o glúteo e descer. É um movimento bem curtinho na verdade, mas que ativa bastante o glúteo, tá bem? Bora lá, sobe, aguenta, contrai o glúteo e desce. Um. Aguenta em cima, 10, sobe, 10, sobe, contrai o glúteo, 10, 3, 4, 5, agora estica as pernas e com as pernas esticadas, levanta, contrai, 10, 1, 2, 3, isso mesmo, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Mais uma, 11, mais uma, 12, vamos fazer 15, tá bem? Sobe, 10, isso mesmo, sobe. 10, sobe, contrai em cima, contrai, contrai, contrai e 10, maravilha. Vamos voltar ao agachamento sumo, sem descanso, bora lá. E prepara, 3, 2, 1, agacha, sobe, 1, 2, 3, continua. 4, 5,
6. Continua, guerreira. 7. 8. Boa. 9. 10. Maravilha. 11. 12. Continua. 13. 14. 15. 16. 17. 18. Continua. 19. Mais uma. E 20. Larga o peso. Agora, uma pequena alteração. Vamos segurar em alguma coisa. Se tiveres uma pega da porta ou um móvel, enfim, o que tiveres por perto, vais segurar e vais ficar aqui em isometria. Repara como estou. Glúteo bem para trás, tá bem? Isso mesmo. E aguenta aqui. Eu vou ficar de lado, mas o ideal é vocês ficarem da frente para a pega. Ficarem assim. Ok? Bora lá. Imagina que estás aqui a segurar alguma coisa. Vais mandar o teu corpo para trás, ativando bem o glúteo. Isso mesmo. Aguenta aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Só. Maravilha. Muito bom. Sentiste? Sim? Vamos continuar. Outra vez voltamos a fazer o agachamento sumo. Bora lá. Em 3, 2, 1. Continua, guerreira. Bora. 1. Que alegria. 2. 3. 4. 5. 6. Continua. 7. Vou virar. 8. 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, continua, 18, 19 e 20. Vamos agora para o chão. Deita, estica as pernas, estica as mãos e vamos relaxar aqui. Sim, gente, o treino já acabou. Vamos agora fazer um pequeno alongamento e vamos ficar por aqui. Podes fechar os olhos. Sente o teu corpo a relaxar. Sente aquela alegria dentro de ti. Aquele orgulho por teres finalizado o treino. Muito bom. Agora dobra as pernas. E abraça os joelhos. Isso mesmo. Fica aqui um pouquinho. Relaxa. Devagarinho sobe. Estica as pernas. E agora vamos tocar com as mãos nos pés, tentando manter as pernas esticadas, está bem? Isso mesmo. Vamos alongar um pouco os posteriores. Ótimo, muito bom. A seguir, fica
nesta posição aqui, repara, stop. Senta em cima dos calcanhares, dos teus pés e inclina para trás. Isso mesmo. Vamos alongar os quadríceps, frente da coxa. Isso mesmo. Momento de silêncio. Muito bom. Devagarinho. Senta. E agora sim, concluímos o nosso treino. Gostaram? Sim? Por favor, comenta como foi para ti. Foi um treino simples, porém muito, muito, muito eficaz. Os exercícios básicos funcionam super bem e muitas vezes não vale a pena enfrentar as coisas. Um beijinho grande e até à próxima. Tchau!